Fica 2,5. Fica 2,5, né? Porque tá barato, né? Não teve tipo 19 conto, né? Se você não tá em dois, você tá bom aí, meu. Se não quiser, você paga mais, mas fica tranquilo. Não presta? Motor antigo, que o pessoal não presta. Que motor novo agora, essa nova tecnologia? Talvez eu venha mais tarde na feira. Também, estou vendo aqui. Pode também deixar, vai.